Here it comes! Boom shakalaka! Foram muitos comentários de vocês nos meus dois vídeos com curiosidades da temporada atual da NBA, que eu decidi fazer um terceiro. Não sei se vai ser o último, não sei se essa série vai continuar, de repente fazendo um vídeo a cada 15 dias ou um vídeo por mês, sempre com curiosidades atualizadas, mas eu resolvi fazer, de qualquer forma, este terceiro vídeo com mais 8 curiosidades sobre a temporada 2019-2020 até esse momento da NBA, e aí vão. Curiosidade número 1. LeBron James se tornou o primeiro jogador da história da NBA a conseguir um triple-double em cima de cada uma das franquias. No dia 19 de novembro, na última terça-feira, o LeBron James conseguiu um triple-double com 25 pontos, 11 rebotes e 10 assistências em cima do Oklahoma City Thunder, justamente o último time que faltava para ele completar um triple-double em cima de cada franquia da NBA. Mas esse recorde quase que não foi dele. O Russell Westbrook já conseguiu contra todos os times da NBA, exceto o Oklahoma City Thunder, por quem ele jogou a carreira inteira até essa temporada, quando ele foi trocado para o Houston Rockets. E no jogo entre Houston Rockets e Oklahoma City Thunder, que já aconteceu nessa temporada, quais foram os números finais de Russell Westbrook? 21 pontos, 12 rebotes e 9 assistências. Se ele tivesse conseguido essa uma assistência que faltava, esse recorde de ser o primeiro jogador a conseguir um triple-double em cima de cada franquia da NBA seria dele, de Russell Westbrook, e não do LeBron James. Curiosidade número 2. Em um quarto do jogo, Luka Doncic conseguiu mais pontos, mais rebotes e mais assistências do que o time inteiro dos Warriors. O esloveno está impossível. No primeiro quarto do jogo entre Dallas Mavericks e Golden State Warriors nessa semana, o Luka Doncic acabou com 22 pontos, 5 rebotes e 5 assistências. O time inteiro dos Warriors acabou com 16 pontos, 4 rebotes e 4 assistências. Ou seja, o Luka Doncic sozinho conseguiu 4 pontos a mais, 1 rebote a mais e 1 assistência a mais que o time inteiro do Golden State Warriors no primeiro quarto dessa partida. O último jogador a conseguir esse feito tinha sido o Allen Iverson, dia 19 de fevereiro de 2003, em um jogo entre os Sixers e os Bulls. No terceiro quarto desse jogo, o Allen Iverson conseguiu 10 pontos, 6 rebotes e 3 assistências, contra 8 pontos, 5 rebotes e 2 assistências do time inteiro do Chicago Bulls. Voltando ao jogo do Luka Doncic, nesse dia ele conseguiu o triple-double com 30 pontos mais rápido da história da NBA e também o maior plus-minus dessa temporada com mais 45. Curiosidade número 3. O San Antonio Spurs perdeu 7 partidas seguidas e contando, a pior sequência de derrotas desde a temporada 96-97. Entre fevereiro e março de 97, os Spurs perderam 7 jogos seguidos também, mas com certeza não se arrependem disso. Devido à campanha ruim da temporada 96-97, eles conseguiram a primeira escolha no draft seguinte e com essa primeira escolha escolheram Tim Duncan. Como a sequência atual ainda está em andamento, então eles não estão tão longe assim da maior sequência de derrotas da história da franquia. Foram 13 derrotas consecutivas entre fevereiro e março de 89. Acho que fevereiro e março não são os meses preferidos do time dos Spurs. Curiosidade número 4. Duncan Robinson arremessou 15 bolas de 3 pontos e nenhuma bola de 2 pontos em uma partida. E o que isso tem de curioso? Esse é o segundo maior número de arremessos de 3 pontos tentados em uma partida da NBA sem tentar nenhum arremesso de 2 pontos. O único jogador que arremessou mais unicamente de 3 pontos em uma partida foi o J.R. Smith em 2015 pelo Cleveland Cavaliers. Nesse jogo, o J.R. Smith arremessou 8 de 17 de 3 pontos e acabou o jogo com exatamente 24 pontos. Nenhum arremesso de 2 pontos, nem lances livres. Empatado com o Duncan Robinson na segunda colocação está o Gerald Green, que no início de 2019 desse ano pelo Houston Rockets também arremessou 15 bolas de 3 pontos e nenhuma de 2 pontos, porém o aproveitamento do Duncan Robinson foi melhor, ele acertou 9 de 15, enquanto o Gerald Green acertou apenas 5 de 15. Curiosidade número 5. Clint Capela chegou a 20 ou mais rebotes em 5 jogos consecutivos. E foi sempre no limite. Na sequência foram 20, 20, 20, 20 e 21 rebotes nos últimos 5 jogos. Essa sequência ainda está em andamento. O último jogador a conseguir 20 rebotes em 5 jogos seguidos foi o Ben Wallace, entre 12 e 20 de março de 2003. Curiosamente, no início dessa temporada, o Andre Drummond conseguiu 4 jogos com 20 ou mais rebotes, o que também não acontecia desde essa sequência de 2003 do Ben Wallace. Se o Capela conseguir o seu 6º jogo seguido com 20 rebotes, aí a gente precisa voltar até 1995, quando o Dennis Rodman, então no Chicago Bulls, conseguiu 7 jogos de 20 ou mais rebotes seguidos. Curiosidade número 6. Vocês devem ter ficado sabendo, Ben Simmons acertou o seu primeiro arremesso de 3 pontos da carreira. Isso na sua terceira temporada da NBA, Parece que ele está há mais tempo na NBA, de tanto que a gente fala dele, mas é recém a terceira temporada dele na NBA. Ben Simmons já tinha tentado 17 bolas de 3 pontos na carreira, até este acerto dele, a maioria quando o shot clock, né, a posse de bola estava para estourar, ou quando o quarto estava para estourar. No jogo de quarta-feira, dia 20 de novembro, contra os Knicks, ainda restavam 9 segundos de posse de bola quando Ben Simmons recebeu o passe no corner e arremessou convicto para converter a primeira cesta de 3 na carreira. A última cesta de 3 pontos do Ben Simmons tinha sido 1461 dias antes, quando ele ainda estava na NCAA jogando por LSU. Sim, ele fez também uma cesta de 3 pontos nessa última pré-temporada da NBA, mas jogos de pré-temporada não contam para esse tipo de estatística. Curiosidade número 7. Mavericks, Raptors e Lakers são os únicos times até agora a não perder nenhuma partida por mais de 10 pontos de diferença. Os Mavericks já perderam 5 jogos até agora, um por 2 pontos, um por 3 pontos, um por 4 pontos, um por 9 pontos e um por 10 pontos para o Boston Celtics por 116 a 106. O curioso é que das 5 derrotas do Dallas Mavericks, 2 foram para o New York Knicks, eles foram varridos pelos Knicks nessa temporada, perderam em casa e fora de casa, deve ser alguma maldição relacionada ao Kristaps Porzingis que trocou de time. O Toronto Raptors, eles perderam 4 jogos, um por 6, um por 8 e 2 jogos por 10 pontos, um para o Milwaukee Bucks e um para o Los Angeles Clippers, e o Los Angeles Lakers, eles só perderam 2 jogos até agora, um por 9 e outro por 10 pontos, justamente na estreia, no primeiro jogo da temporada, quando eles perderam para o Los Angeles Clippers por 112 a 102. Última curiosidade, curiosidade número 8, Jordan Poole está no ritmo para a temporada individual com o pior aproveitamento de arremessos da história da NBA. Após 16 jogos pelo Golden State Warriors, o Jordan Poole está com um aproveitamento de 26,8 nos field goals, arremessando 10,5 por jogo, e de 23,9 para 3 pontos, arremessando 5,5 bolas de 3 pontos por jogo. Não há nenhum jogador na história da NBA com aproveitamento de menos de 35% nos field goals e menos de 30% para 3 pontos, arremessando no volume que o Jordan Poole está arremessando nessa temporada. Podemos dizer que essa sequência de lances contra o Utah Jazz resume muito bem a temporada do Jordan Poole até agora. Tá difícil te defender, hein, amigão? Curiosamente, a pior temporada em aproveitamento na história da NBA até hoje é justamente a temporada de despedida do Kobe Bryant. Em 2015 e 2016, ele teve 36% de field goals e apenas 29% de 3 pontos, arremessando um total de 17 bolas por jogo. Além do Jordan Poole, outro jogador que está no ritmo para bater esse recorde do Kobe Bryant é o Eric Gordon, do Houston Rockets, que historicamente é um ótimo arremessador. Nesse ano ele está muito mal, mas o Jordan Poole consegue estar pior. Se ele mantiver esse ritmo, ele se torna o pior arremessador da história da NBA em uma temporada. Valeu, muito obrigado a quem assistiu mais este vídeo aqui no Boom Chacalaca. Nos vemos no meu próximo vídeo. Grande abraço.